Eu me dediquei a Deus desde infância. E, mas você sabe que nesse período do interior, um menino, vamos dizer, puro, lá do interior, de Caipirão, vim para São Paulo, no meio daqueles. Eu nem sabia o que era maconha, o Meu que era Deus. droga. Então, eu estava com medo de Deus, sabe? Falei, poxa, eu tinha dedicado a minha vida para Deus. Imagina um filho de japonês, né? No meio de uma cultura cristã. Você sabe que o Brasil é formado pelos católicos. Sim. E o católico tinha um Jesus morto. Eles não pregavam, nem pregavam nas igrejas. Eles falavam em latim. E ainda de costa para o povo. Então, eu fui formado nessa forma, vamos dizer, ainda que era filho de japonês, mas o meu círculo de amizade, os meus amiguinhos eram católicos. Mas aí um dia me levaram na igreja católica, era criança, aí apresentaram Jesus morto. Um Jesus muito bem feito. Eu até voltei mais tarde, quando eu tinha lá pelos 25, 20, 30 anos, eu voltei na cidade de Álvares Machado para ver esse Jesus, porque me impressionou. Fizeram uma urna e colocaram no, nos vidros um cor violeta. Então, era uma urna arroxeada, como diz aí. E eu olhava pela janelinha da porta, aquele Jesus morto. Eu falei, quem é o homem que está aí dentro? Os meus coleguinhas diziam, é Jesus. Então, esse era o Jesus que eu tive contato. Vocês entendam que eu era filho de japonês, mas eu estava numa cultura cristã. Eu falei, mas... Aí, com o tempo, eu fui vendo que não era Jesus, era uma estátua, né? Como diziam os meninos. Aí eu falei, não tem homem nenhum aí dentro, não. Mas, na primeira vez, isso me chocou, né? Quando o meu irmão, aí é que eu quero dizer para vocês o que é importante a palavra de Deus. Meu irmão veio de São Paulo, um menino de 16 anos. Novo Eu também. estou novo também. Ele me apresentou um Jesus vivo. Eu tinha tido contato com Jesus morto. Né? Agora meu irmão me apresentava, e ele era leitor da Bíblia, mesmo estudioso da Bíblia. Ele marcava com vermelho, eu me lembro que a Bíblia dele era toda marcada, e ele dizia, Jesus não está morto, Jesus vive. Ele me apresentou os evangelhos. Foi então que eu passei e disse, olha, esse Jesus vive. Quando eu crescer, que eu vou trabalhar para ti. Aos 16 anos eu recebi o batismo, mas vocês sabem, daquela idade de 8 até os 16, você sabe, Não, não precisa dizer, não é né? só os adolescentes de hoje que são Não, sapecas, não, vixe professor? Maria, como Pastor, mas dizem. como é que foi a experiência do seu batismo com o Espírito Santo? Então, foi aí. Eu estava meio chateado, né? Porque daquela de infância de 7, 8 anos aos 16 anos, eu tinha tido um. Meus colegas eram alguns, não digo todos, alguns eram maconheiros e eles me ofereciam até as drogas. Eu não conhecia isso. Então eu achava que tinha pecado contra Deus, mas contra o Espírito Santo, porque a Bíblia dizia que quem pecasse contra o Espírito Santo não teria perdão. Foi então que eu fui. Com eu e mais quatro irmãos, fomos em cinco, no meio de um lugar chamado Ermelino Matarazzo. E eu me lembro quando nós entramos no meio do mato, num lugar onde tinha um riozinho, um córregozinho, e era cheio de pernilongo. Meu Deus, ainda bem que não tinha o Aedes aegypti na época, né? Mas quando nós descemos de madrugada, pegamos o um ônibus ali na Celso Garcia, e nós fomos para um lugar onde nós nem sabíamos para onde iria o Era como ônibus. se fosse o monte que a gente chama. Exatamente. Então o senhor era do monte, Era então. do monte, Do bicho sabe? velho, né? Aí eu falei, vou orar, vou buscar Deus. Eu sentia a necessidade de buscar Deus, mas imagina, no meio naquele córrego cheio de pernilongo, eu me lembro que havia Central do Brasil, porque a lua batia nos trilhos e refletia,
para a gente. Então, a gente sabia que ali perto havia a central do Brasil. Mas ali havia aquele lago, aquele córrego, né? E estava cheio de pernilongo. Mas, meu Deus do céu, meu desespero era tão grande que eu não olhei para os pernilongos, nenhuma coisa nem. O seu desespero por Deus, sede de Deus. Minha sede de Deus, eu perguntei para Deus, Senhor, se eu tenho perdão, me fala comigo. Foi quando Deus me batizou com o Espírito Santo ali naquele mato, com cinco irmãos, quatro irmãos, eu e mais quatro, né? Éramos cinco, e foi ali que eu recebi o batismo com o Espírito Santo. Era um sábado. Então, no domingo, eu já nem ia para casa, já fui para a igreja, lá no Brás, e à noite eu me entreguei, como diz, eu me entreguei na obra, porque crente eu já era, né? Mas eu me entreguei na obra para me dedicar, porque a pessoa que recebe o batismo com o Espírito Santo não tem jeito. A pessoa que recebe, ele não tem jeito, ele vai para a obra. Aí eu me dediquei à obra, foi quando, então, mais tarde, eu tive esse encontro com Jesus. Eu já tinha tido um encontro com Jesus, mas foi quando eu tive essa experiência com Deus, quando a Bíblia diz, uns serão chamados para evangelistas, eu senti isso.